Gilmar, você tá querendo levar um papo aí com o doutor João? É, exatamente. Doutor João, sabe que nós temos uma vida sedentária, né? E a gente, ninguém fica novo, né? O tempo todo, né? Aí a gente vai pegando a certa idade. Qual o problema da esteticolose? Como é que é o nome? Arterioesclerose. O próprio nome já define. Artério é artéria. Esclerose é endurecimento. Ela vem de a faixa etária dela, de qual idade para qual idade? No momento que nós nascemos, você já está fazendo arteriosclerose. No momento que você tira um carro da agência, ele já está envelhecendo. A arteriosclerose é um processo de envelhecimento. Só que ela, a gente diz que é doença quando ela vem mais cedo do que o previsto. Alguns fatores fazem com que esse endurecimento da artéria seja mais rápido. Obesidade, sedentarismo, álcool, fumo, história genética de colesterol alto, de triglicerídeo alto e principalmente estresse. Estresse, os maiores venenos que tem para entupir a artéria. Arteriosclerose, mesmo que seja inevitável numa pessoa de 90, 100 anos de idade, como a gente chamava antigamente, que o indivíduo fica gagá, né? Ah, o sujeito está ficando gagá. Mesmo assim, a gente pode tentar jogar isso bem lá para frente, tendo uma alimentação adequada, tendo um sono reparador, tentando equilibrar o emocional e tendo muito cuidado com alimentos que aumentem colesterol e triglicerídeos. Com isso a gente consegue empurrar bem para longe a famigerada arteriosclerose, né? Muito obrigado.